gente está saindo de Esquel aqui na Argentina e nosso rumo hoje é a cidade de Perito Moreno, que está a 535 quilômetros aqui de Esquel. O Fernando, a primeira moto, e o Carlos, a segunda moto à minha frente, estão parando, finalizando a viagem agora. O Fernando está com problema grave na tração da moto, na embreagem, portanto a gente está aí a 40, 50 km por hora. E o Carlos, a bengala da direita da moto começou a vazar também. Essa aqui é a Ruta 40, um trecho que vai de Rio Maio à cidade de Perito Moreno. Ela estava constando como Ripio no mapa que a gente tem, mas ela foi asfaltada em 2015. Mas é o seguinte, eu tô indo com essa viagem. Eu tenho tudo que pra quem quer uma aventura. É, começou um vento animal. A moto tá indo de lado. Meu, que animal isso. Aí, detalhe, a gente tá indo pra El Chaltén. El Chaltén, que não se confunda com Chaltén no Chile. A gente tá na Argentina. O vento. Quase me derrubou e derrubou ele. Tudo bem? Tudo bem, não. Ok, graças. Cacho me ajudou aqui em El Calafate, dando carga na bateria, não tinha bateria aqui. E é uma mecânica de automóveis. De competição. De competição. E tá aqui, nos ajudou bastante. Esse aqui, ó, vai sair um filme aqui no... Bueno, para toda a gente do Brasil, muchas gracias por habernos visitado. Lo mejor que podemos decir es, vengan todos los que puedan, conozcan esto. Te van a sentir bien. Ok, gracias. Chao, amigo. Suerte. Compartilhe o vídeo, dê a curtida.
copia o link lá em cima, manda por e-mail por amigo, compartilha no WhatsApp. Isso é importante para o canal ir crescendo e ter com a ajuda de vocês, claro.